parte 2 a gente conseguiu. Olha aqui, gente, ó. Olha a chama, gente. Nosso objetivo é colocar mais. Estamos tentando aumentar. Taca mais, taca folha, taca tudo. Taca tudo que tiver. Taca até. Caraca, vocês tinham que ver a fumaça. Caramba. Tá muita fumaça, juro. Ó. Juro pra você. Conseguimos! Água. Pega um pote de água. Não, Pietro. Ô, gente, Pietro tá desesperado aqui, gente. Madeira. Ainda não, Pietro. Tá bom. Madeira. Pietro tá teimoso. A gente tem que manter esse fogo vivo. Nós vai manter. Tá apagando já. Estamos conseguindo, gente. Nossa, a gente conseguiu. Conseguimos. Ganhemos Supremo. Ganhemos. Coloquei madeira. Ei. Não, o fogo com o papel não fica mais alto. Mentira. Alguma coisa tá escorrendo aqui, velho. Olha isso, cadê? Caramba, mano, a gente tá desesperado. Mano do céu. A gente sabia que o post-it ia ajudar. Caraca. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Tá bom, vamos procurar mais coisas. Isso aqui, vamos. Vou pegar aqui. Não joga. Piruli. Vai lá. Meu Deus, Pietro, pega mais coisa. O fogo vai apagar. Pietro, tira a sua mão daqui. Sal. Que sal? Sangue, joga. O fogo tá apagando. Mano, sal, velho. Sal, mano. Nossa, meu olho começou a arder. Caramba. Nossa. Nunca repitam isso em casa. Tô repetindo mais uma vez. A não Parte ser com 2, hein, adulto. gente? Essa daqui é a parte 2. Calma aí, eu vou tentar pegar uma coisa. Cadê? Eu não tô achando. Ai. Ah, não. Não vai dar. Tem que ter mais. Você colocou uma bolinha lá dentro? Não. Que bolinha? Que bolinha? Foi Davi. Não, a bolinha não queima. Davi, a bolinha explode. Nossa. Caramba. Caraca, gente. Explode, velho. Vamos mudar isso. Na água. Coloca água. E o fogo acabou. Você é louco. Você é louco, olha o resultado. Olha o resultado da bolinha. Delícia, gente. Tá vendo? Não. O sangue do cordeiro. Caraca. Ixi, mano. Minha mãe vai ver. É. Eu vou falar que não é uma coisa. Não é minha? Pieta apagou. Segura esse primeiro lugar. Cadê mais? Ah, eles estão querendo botar de novo lá. Mais. Parte 3. Não, parte 3 de jeito nenhum. Se vocês acham que a gente deve fazer parte 3, se inscreve aí no canal, deixa o seu like e comenta aí, sim ou não. Então é isso, galera. E até o próximo vídeo e tchau!